Você estuda sobre investimentos em ações de empresas que pagam dividendos? Você estuda sobre fundos imobiliários? Você lê os relatórios gerenciais? Você lê os artigos publicados na internet? Você compra livros? Quem sabe faz algum curso? Acompanha vídeos pela internet? Eu te dou os parabéns porque isso é muito saudável, só pelo fato de te manter longe de coisas erradas e coisas que vão te distrair e não vão resultar em nada. Porém, se você usa todo o seu tempo livre para estudar sobre investimentos, aí isso vai parecer um absurdo, mas eu vou dizer que você precisa rever sua posição. Meu nome é Jean Tozeto, eu sou apresentador da série Filosofando aqui no canal do Professor Baroni e hoje eu quero dar valor para algo muito importante para mim e para você, para o seu tempo livre. É lógico que é importante trabalhar, ter uma renda para conseguir poupar, porque sem isso a maioria das pessoas não consegue investir em bolsa de valores. Também é ótimo poder estudar sobre investimentos, porque as pessoas percebem que logo elas vão ganhando uma evolução a respeito do assunto, vão se sentindo mais seguras. Isso tudo é ótimo, não estou contrariando isso. Só que existe moderação para tudo, inclusive para estudar sobre investimentos ou estudar sobre qualquer assunto. Você precisa dar um tempo para sua cabeça e para o seu corpo e fazer algo diferente que não seja estudar e trabalhar. Isso também será muito produtivo para você quando você precisar se concentrar no seu trabalho e nos seus estudos. Humano não foi feito para ficar constantemente ligado a um computador ou não foi feito para ficar trabalhando constantemente. E o corpo humano não foi feito para se concentrar o tempo todo. É preciso ter um momento da distração, é preciso ter um momento do sono e um sono de qualidade ajuda também as pessoas a terem um desempenho melhor durante o dia. Cada vez mais pessoas passam o dia trabalhando usando uma tela, seja uma tela de computador, seja uma tela de celular ou smartphone, uma tela de tablet. As pessoas usam muito um teclado e se comunicam virtualmente com cada vez mais pessoas, sejam clientes, sejam colegas de trabalho. E qual é o problema de você usar todo o seu tempo livre para estudar qualquer assunto, como os investimentos? É que você faz isso mediante telas também. Você usa as mesmas telas para trabalhar e para estudar. Então, o seu cérebro não interpreta que esse momento de estudar sobre investimentos seja um horário de descanso. Ele interpreta que isso seja a continuação do seu trabalho. Quando você começa a estudar um assunto, é lógico que o entusiasmo toma conta de você e você não percebe os pequenos malefícios que vão se acumulando na sua rotina. Porém, quando você passa vários dias trabalhando com uma tela de computador e depois você usa o seu tempo livre para estudar sobre algum assunto como os investimentos, você vai perceber que o seu sono vai demorar para chegar. Você vai ter uma insônia progressiva, porque o uso de telas à noite, principalmente, deixa a pessoa estimulada, entusiasmada e ela não consegue dormir rapidamente. Então, no outro dia, a pessoa começa a se cansar e ela começa a perder concentração no seu trabalho. E perder a concentração no trabalho é o primeiro passo para você ter problemas financeiros, inclusive. Logo, por incrível que pareça, você reduzir o seu tempo livre para estudar, estudar menos horas por dia, passa a ser mais produtivo do que ficar o tempo todo estudando. Embutida nessa percepção, vem aquela conclusão que você tem que ser mais seletivo a respeito daquilo que você vai estudar. Você já percebeu que tem muito conteúdo sobre qualquer assunto na internet e é difícil você selecionar aquilo que realmente é relevante para você. Então você precisa ir descartando aquilo que tem um sinal de tempo desperdiçado. E para você combater a sua falta de sono e a falta de concentração no trabalho e mesmo a falta de concentração nos estudos, você precisa desenvolver uma atividade manual, o que as pessoas chamam de hobby. Isso é muito importante.
eu assisti um filme excelente sobre a Segunda Guerra Mundial, um filme centrado em dois personagens, o general Charles de Gaulle, da França, e o primeiro-ministro inglês Winston Churchill. O filme conta os bastidores da preparação para o discurso de De Gaulle pela rádio BBC de Londres, convocando a formação da resistência francesa. Esse filme se chama O Apelo de 18 de Junho. Os diálogos entre Churchill e De Gaulle são impagáveis, e num deles, o ministro inglês dá um excelente conselho para o francês. Ele recomenda que ele tenha um hobby. O Churchill mostra uma pintura em seu escritório para De Gaulle que mostra um vaso de flores. E o De Gaulle, para ser educado, elogia, só que ele erra o nome da flor. E o Churchill corrige: tratam-se de rosas. Mas mesmo assim, fica patente que ele não era um excelente pintor. Mas ser um pintor ruim ou ser um pintor bom não interessa. O mais importante é o momento que o Churchill dedicava para a pintura, ele esvaziava a mente dele e assim ele preservava os seus miolos. É isso que ele recomenda para De Gaulle: preservar as células cinzentas. O hobby faz as pessoas pensarem em coisas diferentes não relacionadas com o estudo ou com o trabalho. E na sequência, Churchill pergunta para De Gaulle se ele já tem 50 anos. De Gaulle responde que em breve fará 50 anos. E aí vem um outro conselho: após essa idade, é recomendável que as pessoas tirem uma soneca. Senão, você não consegue vencer a guerra. Ele falou isso em 1940. Lutando contra os alemães. Você consegue imaginar um influenciador moderno, um coach, recomendando para você tirar uma soneca? É difícil, né? O que que muitas pessoas recomendam por aí? Que você tem que monetizar o seu tempo livre de alguma forma. Isso não parece um absurdo? Colocado nesses termos, parece que ter hobby é um pecado, não é mesmo? Mas é o contrário, ter um hobby, uma atividade manual, é uma virtude que preserva a qualidade de vida da pessoa. Eu tenho um amigo empresário com vários funcionários e o hobby dele é a marcenaria. Ele é um dos melhores marceneiros que eu conheço. Outro amigo meu, advogado, gosta de tocar guitarra, pois é dessa forma que ele esquece do trabalho e esquece das questões burocráticas. Tem quem goste de aeromodelismo, tem quem goste de pedalar sua bicicleta, que é o meu caso. E assim por diante, é importante ter uma atividade manual ou quem sabe uma prática esportiva, fazer uma caminhada, pedalar bicicleta, fazer natação, porque isso faz a pessoa se concentrar nos movimentos e preserva a sua capacidade mental. Tem quem goste de consertar o próprio carro antigo ou quem sabe fazer a manutenção da casa própria. E fundamentalmente, é importante você passar parte do seu tempo livre com a sua família e com seus amigos. Não esqueça deles. Você não precisa fazer duas coisas ao mesmo tempo. Por exemplo, almoçar com o celular na mão para conferir as cotações das suas ações. Aí você vai comer feijão, arroz e engolir a cotação da sua ação favorita? Vai almoçar? Deixa o celular de lado. A mesma coisa acontece em relação à televisão. Tem pessoas que almoçam ou jantam vendo o jornal da televisão. Então elas se alimentam de macarrão, rúcula e notícias negativas. É um sequestro que aconteceu, um acidente de automóvel, um político que falou uma bobagem. E você vai se alimentar de coisas ruins quando você deveria se alimentar somente de comida, estar junto dos seus parentes, perguntar como é que foi o dia deles. É isso que importa naquele momento sagrado do almoço ou do jantar. E eu confesso que eu mesmo cometo essa falha de vez em quando. Eu me pego almoçando e vendo o jornal da TV. Outra coisa que eu tenho me policiado é para não passar tempo demais vendo filmes por streaming. O serviço de streaming é uma maravilha, eu concordo, mas a gente não deve passar tempo demais assistindo esses filmes e séries, porque eles drenam a nossa energia para o dia seguinte. Se você trabalha o dia inteiro diante de um computador, tome cuidado também com o videogame, porque o videogame deixa de ser parte do seu tempo livre para ser entendido pelo seu cérebro como uma atividade laboral mental.
seu tempo vale muito mais do que dinheiro. E quando você compreende isso, você tem que ser mais seletivo com tudo o que você vai fazer. Quando você coloca um limite para trabalhar tantas horas por dia, você sabe que tem que ser mais eficiente nessas horas que você está realmente trabalhando. Quando você tem aquele tempo livre e você sabe que você pode estender o seu horário de trabalho, a sua produtividade vai cair. O mesmo vale quando você estuda sobre investimentos ou sobre qualquer assunto. Reduza o seu tempo, determine o horário daquele dia para estudar o assunto e seja eficiente nesse horário. Eu sou dono da verdade? Não, eu não sou. Eu tenho a minha vida resolvida completamente? Não, eu não tenho. Eu tenho meus problemas, que não são poucos, mas aquilo que a gente vai aprendendo ao longo da vida, eu quero compartilhar com você. Eu já tive aquela fase que eu trabalhei várias e várias horas por dia, já tive aquela fase de estudar sobre investimentos até não aguentar mais. Eu já passei por momentos de estafa e eu descobri que usando o tempo livre para fazer uma atividade manual ou uma atividade física, a minha qualidade de vida começou a ser resgatada. É isso que eu quero compartilhar com você. Estamos chegando no final da nossa conversa, na qual eu só falei, você vai ter a oportunidade de escrever seu comentário e eu vou pedir para você se inscrever no canal do Professor Baroni e eu vou além. Eu quero ter você como assinante da Suno Research. Só que eu não quero que você seja uma pessoa fanática sobre investimentos, porque eu sei que você pode ser melhor do que isso. Com moderação, você vai ter um desempenho, inclusive, melhor. É isso que eu desejo para você. No mais, um grande abraço e até a próxima!